E aí, meu bando, tudo beleza? Hoje estou aqui no canal disponibilizando para vocês o capítulo do mangá 1070, Os Humanos Mais Fortes. Eu espero que vocês gostem, tá bom? O link vai estar aqui logo abaixo na descrição do vídeo. Os comentários fixados. É só clicar e curtir, tá bom, gente? Ah, e falando de curtir, para aqueles que não são inscritos no canal, por favor, se inscrevam no canal. Se gostar do vídeo, se gostar do conteúdo, curtam, compartilhem para os amigos, comentem e... Fazendo isso me ajuda bastante, pois assim eu vou sabendo mais ou menos qual conteúdo trazer aqui para o canal para vocês, tá bom, gente? Forte abraço, valeu, até mais!